aqui, né? Trocar esses parafusos tudo. Pensou que eu regulo a altura que eu quero, né? E já facilita aqui pra eu tirar, não precisa nem pôr uma capa. Vídeo novo aqui. Antes de tirar, vai ver se é o mesmo tamanho. Isso aí, vamos conferir com os velhos aqui, ó. Tirei todos aqui, ó. É fácil, é só você bater neles aqui, ó. Bate com a marreta e ele solta, tá vendo? Aí fica desse jeito aqui, ó. Aí depois você só enfia ele por cá, ó, e bate a marreta na cabeça dele aqui, ó, pra ele entrar pra dentro lá e ficar nivelado aqui, ó. Igual esse outro aqui, ó, que eu deixei aqui pra mostrar, ó. Tá vendo? Aí eu tirei o patinho aqui, ficou mais fácil você bater, né? Aí, vou trocar aqui agora.